aqui. Achei que você não gostava de nada, tinha na minha loja. Então, tio, eu vim aqui porque primeiro eu vim buscar o meu cofrinho. Eu não tinha visto. E também vim trazer os materiais escolar bonito. Ó, tem livro, ó, capa de livro de monstrinho. Tem estojinho, olha que bonitinho, estojinho, gatinho. Ó, até aqui dentro tem caneta pra pintoso. Aí tem essa aqui também, que eu ganhei de presente. Tem esse aqui do slime que eu não terminei. Aí o senhor termina, tá bom? Agora sim, tio, você pode? Opa, calma aí, caiu o capuz. Pode vender tudo, não vai ficar rico, tá? Não vai precisar mais pegar o cofrinho dos outros. Tchau. Ok. Quer ver? Esse aqui eu vou colocar R$19,90. Oi, cara de boi. Oi, que isso? Que calor da pega, hein? Eu já tô aqui na pura dignidade, hein, pessoa? Prazer pra vocês que tem kit. Eu já vi no título aqui. Então, já clica em gostei aqui embaixo do vídeo, porque eu tratei de colocar coisinhas muito maravilhosas pra vocês aqui, então eu mereço. E também pra eu ver que vocês gostam desse tipo de vídeo e começar a fazer um próximo vídeo, entenderam? Sabe como é? Esse vídeo aqui chegando deixando 1000 curtidas, vocês já sabem que vocês terão sim o próximo vídeo de kit de material escolar. Acabou de chegar por aqui? Pelo amor de Deus, hein? Eu estou aqui de boneca inflável com os peitinhos à mostra. Então, o mínimo que você pode fazer é se inscrever nesse canal. Obrigada, Chupá. Ó, me segue no Instagram. Todo dia eu posto foto no Instagram. Me segue no Musical.ly, que também tem muita coisa legal lá. Ai, me segue no Twitter e no Facebook também, se não for pedir demais. Obrigada. Comenta aqui embaixo que outros vídeos vocês querem que eu faça. E vamos nessa. Essa dica é pros meninos que me assistem não dizer que eu só faço coisa de unicórnio, que eu só faço coisa disso, coisa daquilo. Então, tem coisa pra menino também. E pra menina, é claro. E o que eu vou mostrar hoje é uma caneta de amoeba, de geleca, de ran, de tatu de nariz, qualquer coisa que você possa identificar a sua caneta. Então, pra isso, você vai pegar uma caneta normal, vai pegar uma cola quente, bem quente, e vai começar a fazer os seus desenhos. Ó, eu tô ensinando pra vocês aqui dois movimentos. O primeiro é fazer nesse sistema de zigue-zague aí, que eu tô mostrando. Fazendo desse jeito, a caneta vai ficar bem grossa, então vai ficar tipo um canetão mesmo. Ou você pode fazer desse outro jeito, que é gotinha por gotinha. Então você faz a gotinha primeiro no sentido que vai cair e vai levando para cima. Essa é a forma que eu acho que fica mais bonito e fica tudo certinho. Eu fiz essa caneta duas vezes, mas é só pra mostrar pra vocês cada uma das técnicas. Depois eu fiz certinho nessa caneta aí, de gotinha em gotinha. É importante também que você passe uma camada, então faça uma linha em volta da caneta, espere secar bem e só depois você passa a outra camada pra ele ficar bem visível assim os detalhes. Depois que você terminar e secar tudo, aí é só você pintar da cor que você quiser. Você não precisa fazer só na caneta toda, não. Você pode fazer em alguma parte ou em outra. E aí você pode usar a sua imaginação para fazer do jeito que você quiser. Essa é uma dica bem eficiente para quem gosta de ler livro, que não é apenas um marca-página. É um marca-página e um marca-linha. Então tá, vamos precisar de um EVA, que é esse negócio mais grossinho assim, que é essa borrachinha mais grossa. Eu peguei essa que brilha porque sim! Também peguei um outro tecido que, se eu não me engano, é feltro, alguma coisa assim. Peguei vermelhinho e fiz um coração. É importante você fazer algo que tenha ponta, então o coração ele vira tipo uma setinha e aí fica bem legal. Mas você pode fazer um triângulo, pode fazer o que você achar melhor mesmo, mas desde que a ponta para algum lugar, entenderam? Aí você vai pegar o elástico, você pode usar esse elástico grosso, que eu só tô usando ele porque é o que eu tinha em casa, ou você pode usar aqueles fininhos, que eu acho que fica mais bonito. Vai tirar a medida do elástico e vai fazer dois cortezinhos do coração maior, para que o elástico passe dentro desse jeito. Aí você vai trazer ele para trás do coraçãozinho, pra gente ficar com um acabamento legal e não ficar aparecendo depois. Vai grudar com cola quente e depois vai grudar a outra ponta. Não se esqueça de, antes de grudar, tirar a medida no livro e ver se dá certinho o espaço do elástico. Não deixe muito apertado pra não estragar o livro, mas também não deixe muito frouxo, porque senão ele vai acabar perdendo a marcação. Aí é só você colocar ele na página que você parou de ler e colocar o coraçãozinho bem em cima da linha. Na hora que você voltar, você vai saber aonde você estava exatamente. Show de bola, né? At the back of the house, where a high school teacher caught us when making out. You and me, perfect strangers. E é
Essa dica aqui é pra turmas espalhafatosas que querem cola, mas não querem só cola, querem cola com brilho, com glitter, com cor, meu amor, com tudo que você tem direito. Então, primeiro você vai precisar de um tubinho que tem uma pontinha fina, esse daí era de uma cola mesmo que acabou. E dentro dele você vai colocar tudo que você quiser, porque o céu é o limite. Então eu tô colocando um pouco de glitter dourado, porque é a minha cor preferida depois do amarelo, que querendo ou não é uma variação do amarelo, mas não vem ao caso. E aí eu fiz um enroladinho como se fosse um funil com papel e tô jogando todo o glitter lá dentro. Todo não, né? O quanto que eu acho que precisa. E aí, pra não ficar uma cola transparente com brilho, pra ficar uma cola realmente colorida, eu tô colocando um pouquinho de sombra de maquiagem dourada também. Então, como ele é bem mais fininho, ele vai pigmentar super e vai ficar bem maciça a cor. Mas você pode fazer, como eu disse, do jeito que você quiser e deixar assim, transparente com brilho, que também fica super delicado. Depois que você colocou todo o pozinho, eu acho que tá bom, acho que tá ok, do jeito que você quer, aí sim você vai colocar a cola. Eu tô usando uma cola de isopor, que você encontra em qualquer lugar de verdade, e é bem barato. Mas você pode usar sim cola branca. Pra ser sincero com vocês, eu não testei com cola branca pra ver como é que fica, mas eu deduzo que dá certo, né? Eu acho que dá. Testem aí e me contem. Se vocês fizerem alguma das dicas que eu tô fazendo hoje, postarem no Instagram, coloquem a hashtag aprendi com a Kim, beleza? E me marquem também, pra eu ir lá ver e curtir. Enquanto eu tava falando aqui, eu fiquei chacoalhando a cola por toda a vida até ficar tudo muito bem misturadinho. E aí é só você usar essa cola e desenhar, e colar as coisas, e fazer o que você quiser. Tcharam! Com o tempo você aprende a desenhar melhor que eu. E aí, quer um estojinho personalizado, bonitinho, fofinho, coisa mais linda do mundo pra ir pra escola? Eu também. Por isso eu tô fazendo o meu. Eu peguei um pedaço de tecido desse daí, que se não me engano é feltro, ou tecido de pelúcia, eu não sei. Você pode usar o tecido que você quiser, pra falar a verdade, né? Inclusive alguma roupa velha que você não tá casa, você não usa mais, faz estojo, filha. Não joga, reaproveita. Essa parte é bem opcional, porque eu cortei um pedaço de plástico. Porque esses estojos de tecido, eles sujam muito fácil depois, quando você coloca lápis, caneta, tudo lá dentro, ele fica sujo. Então eu coloquei esse pedaço de plástico e colei lá dentro, pra ficar bem limpinho e ter uma parte mais anti-sujeira. Aí eu peguei um zíper grande, maior que o meu estojo, posicionei ele certinho, usando a parte do fecho como referência, né? E aí eu colei um lado e o outro do nosso tecido, bem certinho, fazendo os testes pra ver se vai abrir certinho o zíper. Aí eu virei do avesso esse meu estojinho e colei as partes da lateral e depois que secou, eu redesvirei e ele vai ficar bem bonitinho, com acabamento bem legal, ó. E aí, é só você fechar o zíper e você já tem um estojo. Agora, vai de você decorar do jeito que você quiser. Eu coloquei duas orelhinhas de gatinho, olhinhos, boquinha e também fiz esse enroladinho com lã, amarrei no meio e ficou desse jeito aí. Ai, que bonitinho. Essa dica aí não é bem de material escolar, mas eu vou usar material escolar e a dica é ótima, que é o que importa, não é mesmo? Eu peguei alguns post-its, pra falar a verdade, muitos post-its. Post-its são bem baratos e você compra em loja de papelaria, em lojas 99, esses lugares assim. E eu usei dois quadradinhos, eu não sei dizer, dois quadradinhos esse daí e já deu praticamente pra minha parede inteira. Na verdade, eu tinha comprado um monte e sobrou muito post-it, sério. Agora, pra começar a decorar a sua parede, você vai lá no rodapé é aquela parte mais próxima do chão, e vai começar a colar um post-it do lado do outro. Você pode fazer coloridinho assim igual eu, você pode fazer cor sim, cor não, pode fazer como você quiser. Depois que a fileira inteira estiver completa, pra não ficar caindo post-it depois dando dor de cabeça, você vai pegar um durex, vai tirar uma fita de durex e vai colar a parte de cima do post-it na parede. Fica bem firme. Agora é só você fazer outra linha de post-it, cuidando pra não ficar muito em cima nem muito embaixo, pra dar um espacinho bacana pra cobrir o durex que você colocou na parede, mas pra também mostrar o papel de baixo. Então você faz outra linha bem retinha, e aí você vai fazendo linha por linha, faz uma linha, passa durex, faz outra linha, passa durex, faz outra linha, passa durex. As duas primeiras fileiras vai dar um trabalhão da pega e você vai falar, meu Deus do céu, nunca mais vou terminar isso. Mas depois você pega o jeito e você vai criando manhas pra você fazer mais rápido e vai que vai, é muito legal. Coloca um sonzinho do lado lá, começa a escutar uma música, coloca os vídeos aqui em Rosa Cuca, que eu ouvi falar que são ótimos. E aí o tempo passa e o tempo voa e a poupança do menino continua uma boa e vai ficar tudo legal, tudo ok. Olha só, é assim que foi a construção do meu post-it. Uma linha, hora que eu vi já tinha 10 linhas e a hora que eu vi, acabou. E agora apresento a vocês o novo cenário que vocês vão ver muito aqui nos vídeos. Depois eu coloquei uns quadrinhos também pra ficar bem estiloso, mas isso vocês vão ver só nos próximos vídeos, quem sabe. We've been through hell and back again, and now it's time to make a stand.